Assim, acho que o jogo decidiu nos detalhes. Foram duas bolas paradas muito cedo no jogo que concedemos os golos, mas não deixámos de acreditar até ao fim. Acho que poderíamos mesmo ter empatado ou dado a volta ao resultado. E não sei o que é que faltou, mas estivemos muito perto. Acho que sim, acho que hoje ficou provado, acho que fomos consistentes, estamos a ser consistentes ao longo deste torneio e acho que as equipas vão nos olhar com mais respeito até ao fim. Acho que não só eu, como todos os portugueses, têm estar orgulhosos destas jogadoras, desta equipa. Afinal de contas, jogámos contra uma das melhores equipas do mundo, batemos-nos a espaços, olhos nos olhos, soubemos sofrer, que sabíamos que isso iria acontecer, e fomos competitivos. E quando assim é, estou muito orgulhoso delas, triste pelo resultado, porque pelo trabalho, pela entrega, pela dedicação, pela entreajuda e pelo compromisso competitivo que elas tiveram, acho que mereciam um empate. Mas ouvir as palavras da Diana aqui ao lado deixa-me super orgulhoso. Quando uma jogadora que aqui há muitos anos atrás pouca gente acreditava nestas palavras, está aqui a dizer que a equipa no 2-2 acreditou, queria fazer o 3-2 para ganhar uma campeã da Europa, é sinal que o nosso trabalho, e quando digo o nosso trabalho, federação, clubes, associações de futebol, em Portugal o futebol feminino português está a crescer sem dúvida nenhuma. Aquilo que temos que continuar a fazer, acima de tudo, é quanto mais nós dominarmos o jogo, quanto mais tempo nós temos a bola, menos bolas paradas as equipas adversárias vão ter. É um bocadinho por aí, tentar evitar ao máximo ali dois ou três cantos que podiam ter sido evitados, ou outros que não, porque é no limite e tiveram que ser. É um bocadinho por aí, evitar primeiro essas bolas paradas, mas também quando as houver, estarem tranquilas e estarmos competitivos, porque também é verdade que sofremos dois, mas também houve muitos cantos que nós conseguimos ser competentes e conseguimos estar concentrados e focados, antecipámos e ganhámos a bola. Por isso é continuar a replicar aquilo que fizemos de bom nas bolas paradas e corrigir aquilo que não tão bom foi. Sim, a Ana é um exemplo, com uma personalidade incrível, com um caráter fantástico. Uma jogadora começa à avançada, passa para extremo, acaba à lateral. Uma jogadora super inteligente, com uma experiência incrível, com muitos anos connosco, tem jogado sempre os minutos quase todos, uma capacidade de recuperação entre esforços fora do normal.